E aí, galera, tudo bem? Hoje vamos fazer mais um teste de armamento. Vamos usar novamente a GBU-39. Essa arma é uma arma nova no DC, no Falcon, desculpe. É uma arma nova no Falcon e por isso vamos fazer todos os testes possíveis nessa. Esse é o segundo vídeo, porque o primeiro vídeo eu só testei ela. Agora vamos testar ela novamente com algumas explicações a mais. Como estamos aqui na runway, o vídeo pode ficar longo, por isso eu vou editar algumas partes para andar mais rápido. Por isso, bora subir, senhores. Subindo. Vamos levar 8 bombas delas, viu? Só então teremos 8 alvos. Recolhendo trem de pouso. Nosso waypoint será o 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Beleza. Desligando luz de navegação. Ligando armamento. ECM, bora lá. Subindo. A nossa base aí vai ficando para trás, né? O céu hoje é céu de brigadeiro, tudo limpinho. É, pessoal, quando se testa a arma tem que estar em condições boas para você aprender o princípio básico. Vamos ver o que temos aqui. Opa, temos dois SAM na nossa área de alvo, um SA4, né? Esses caras aí não vão oferecer nenhum problema para nós, não. Vamos subir para 23 mil pés. Como eu disse, como estou decolando da base, para o vídeo não ficar longo, eu vou editar ele. Por isso, segura aí, pessoal. Ok, pessoal, estamos próximos de 80 milhas náutico no nosso primeiro alvo, por isso vamos ligar o armamento AG. É, temos 8 bombas, pessoal, GBU-39. Esse sistema aqui carrega em torno de 3 minutos, mais ou menos 3 minutos ele está 100% carregável. Aguarda aí. Vamos configurar o nosso radar. A varredura mínima. Já já o Sans começa a apitar ali. Tá carregando. Olha lá. Já já ele carrega, fica 100%. É, vamos lançar 8 bombas hoje, senhor. A ideia é mostrar o tanto que essas bombas é eficiente em relação à altitude, porque você lança elas vai planando até o alvo, né? E você fica bem distante das defesas aéreas. Então, você lança a bomba, vira as costas e antes das bombas chegar no alvo, você já está em casa. Que ela vai devagarzinho. Por isso, essa parte eu vou editar para ver se o vídeo não fica longo. 27 mil. Acho que tá bom. É isso aí, amigão. A linha. Beleza.
A04. Mas pronto. Essa aqui é a. Dá pra vocês verem o ícone aqui na tela, esse amarelinho. Essa barra aqui é a barra de área de lançamento. Quando essa setinha aqui chegar dentro dessa área, você pode lançar as bombas. Se preocupar não, pessoal. As coordenadas, como vocês viram na introdução do vídeo, é através de GPS. Você lançou, virou as costas, não precisa nem ficar olhando o alvo. Geralmente coordenada de G. Opa, opa, opa. Olha os amiguinhos ali, filho. Se preocupa com eles não, são inofensivos. Ah, nós vamos passar bem perto dele aqui. Não se preocupa não. RDI significa que ela já carregou 100%. Olhando assim parece com a página da GSol, né? Um pouco só. Essas configurações aqui a gente vai ver depois. Por isso eu quero fazer mais um vídeo para ver a eficiência dessa bomba. Opa! Chegando na área de lançamento. Lembre-se bem, senhores, 8 lançamentos de bombas para cada waypoint, a partir do waypoint 6 até o waypoint 13. Vamos lançar toda, virar as costas e cair fora. Fica quietinho aí, amigão. Não incomoda não. Certo, nenhuma ameaça, né? Isso aqui é treinamento. Opa, chegando na área. RDI, tá tudo ok. 4 bombas, 8 bombas. 8 bombas para ser lançada. Bora lá. Lança no waypoint 6, troca por 7, 8, 9 até o 13. Bora lá. J e Z. Pronto, a partir desse ponto aqui você pode lançar as bombas. Sem nem preocupar. Vamos para a bomba número 1. Waypoint 7. Waypoint 8. Waypoint 9. Waypoint 10. Não se preocupe com o SAM, não. Se fosse um SAM A10, aí sim foi te preocupar. Waypoint 11. Opa. 11. Já estamos a 32 milhas do alvo aqui, ó. 32. 12. Olha lá, só uma bomba. Waypoint 13. Lançou. Todas as bombas lançadas. Estamos a 28 milhas náuticas. Vamos cair fora daqui? Sem pressa, senhores. Esse sangue não incomoda ninguém, não. Vamos voltar aqui para o waypoint 1. Para trás. O sul. Vamos voltar de boa, tranquilo. Vamos descer para 10 mil pés. Se preocupa não, senhor. As bombas estão indo. Estão indo de boa até o alvo. E você aqui, ó. Sem nenhuma ameaça, já está voltando para casa.
Deixa esse sangue grelar ali. Acho que aqui tá bom. Isso aí, a linha, pessoal. A linha, a linha. Vamos deixar ela aqui no piloto automático. Voltando para casa. Enquanto isso, vamos dar uma olhada nas nossas bombas. Bora lá. Ah, aqui temos uma. Ela está a 18 mil metros de 18 mil pés de altitude. Essa está a 16, essa está a 14, essa está a 13. Então, se essa aqui está 13, essa é a primeira. Acredito que seja a primeira a bater algum dos alvos. Como vocês viram lá, são 8 bombas, então deve ser 8 alvos. Aí elas vão de boa, planando devagarzinho. E você já está bem longe dessa área aqui. Então é uma bomba muito eficiente. Enquanto elas estão caindo, você já saiu da área de boa. Não é igual às bombas JJs, né? Que você tem que ficar em cima do alvo, não. Aqui não, você lança a bomba de uma distância bem longa. É lógico que essa bomba não tem a mesma potência que as outras, né? Mas dependendo do alvo, você lança mais de uma bomba e resolve o problema. O F-15, se não me engano, ele carrega mais de 8 bombas. Eu acho, não tenho certeza. Vamos dar uma olhada nas outras. Essa aqui já está bem próxima da base. Então, essa aqui é a primeira a cair. Onde ela vai cair? Não me decepciona, amiguinha. Onde você vai cair? Ah, acho que é no tanque de combustível. Eu tenho a impressão que essa aqui errou o alvo. Errou, errou. Não, não. Vai cair no palhão de munições. Olha lá. Uma no palhão de munições. Perfeito. A segunda vai ser na torre de comando. Eficiência alemã, hein? Ixi, já caiu outra. Estou bobeando aqui, senhor. Desculpa aí. Vamos pegar mais longe. Essa aqui deve ser pro hangar lá, né? Ah, essa aqui é boa. Essa aqui vai lá pro tanque de combustível. Olha lá. Nossa, que estrago, filho. Essa vai pro tanque de combustível. Só mudar a visão aqui. Passar satélite. Observa a cena, ó. Ó. Nossa senhora, rapaz do céu! Que estrago! Que estrago! E você tá lá, voltando para casa, de boa. Acertamos a torre, o tanque de combustível. É, bem, essa base aqui não vai funcionar tão cedo. Paiol de munições, hangares. É isso aí, senhores. GBU 39. Essa aqui eu vou ter que fazer mais um vídeo dela. E nós aqui, voltando para casa. Estamos a 40 milhas de casa. Veja bem, a 40 milhas de casa é aquele estrago todo lá atrás. Gostaram do vídeo? Que bom. Vou postar outro vídeo dessa bomba, mas deixa eu vou dar uma lida no manual e isso requer tempo, senhores. Vamos dar umas lidas no manual para ver se tem mais algumas configurações. 8 bombas, 8 alvos, sem nenhuma lesão na nossa aeronave. É isso aí, pessoal. Eficiência total. Até mais.